Olá, noveleiros! Se você é fã da novela Amores de Verdadeiro, então muito provavelmente você conhece o ator mexicano Eduardo Illanes, que interpreta o personagem José Ângelo Aguiar. Mas antes de continuarmos com o vídeo, eu te convido a se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Continue neste vídeo porque agora vamos ver como está Eduardo Illanes 10 anos depois das gravações. Way back a year ago.